Alô, galerinha, meu nome é Lorenzo e hoje, sabe qual é o escorpião mais venenoso? Ó, é o vermelho, o preto e o amarelo. Que o vermelho te picar, você vai ter que ir no médico, né? Aqui eu nem existia e o meu pai existia. Daí, aqui tinha um escorpião amarelo, sabia? Ele é venenoso. 3 tipos de escorpião venenoso. É o amarelo, o preto e o vermelho. E que o vermelho te picar, você vai ter que ir no médico. Que alguém foi picado por escorpião, chame a mamãe e o papai. E nunca mexa um escorpião. Amanhã a gente vai fazer um vídeo bem esperto. Você adivinhar? Não vou fazer mais vídeo. Dê um joinha e compartilhe. Até o próximo vídeo.